Eu xing-ling. Eu não sei se foi meu olá, né? Mas a gente tá aqui na parte 2 de 99 noites sem morar na fogueira. É isso, né? Porque ontem, né, deu um probleminha quem assistiu o último vídeo. Então, gente, agora a gente já vão deixando seus likes, se inscrevendo no canal e bora lá! Oi, galera, eu voltei aqui. Então, né, eu já consegui chegar. Então, agora só vamos pegar... Agora vai ser o ASMR de eu pegando madeira, tá? Então, é isso. Meu Deus, eu achei um baú de rubi, mano. Agora minha jornada vai ficar assim. Eu juro que eu nunca mais vou amar esse jogo, tá? Eu tô falando sério. Nossa, mano, que depressão agora. Tadinha de eu, mano. Vou dar tudo pra minha mãe. Eu vejo essa coisa feia. Não é que eu preciso de lança o seu jogo feio. Gente, eu tô chorando de tristeza, tá? E se vocês me perguntar que eu não salvei as crianças ainda, é porque eu tô fazendo negócio de coisa, sim. Mano, pouco com carvão, né? Com vão. Pouco com vão. Evoluir. Tá, agora como a gente já evoluiu, vamos construir uma cama velha e uma cama boa. Mostrador solar. Nossa, uma cama feia e uma cama feia. As duas pra combinar, viu? Uma cama feia. Esse daqui amanhã eu vou salvar a feia da criança, Disney.
assistir, né? Eu tô evitando a Yara joga. É isso que uma garota vivida. Eu jurava que a Yara joga, ela tipo, ela tinha uns 13 anos, mas ela tem 22, eu acho, não sei. Oi, Yara, se você estiver assistindo e eu errar a sua idade, me desculpa, porque eu só assisto o seu short, eu acho esse vídeo não. One, two, three, four, five. Tô gravando. Gente, como eu sou muito soft, eu vou passar a lanterna feia. E agora vamos ver aqui um tutorial de como era pra pegar, como roubar comida dos lobos. Como é tudo? Vai. Já salvei aqui. Gente, daí depois eu vou pra segunda e eu vou ver onde que eu vou morar. Isso mesmo. É porque eu tô deixando tudo aqui. Eu sou uma gênia. Vai, criança, seja livre. Bora ver onde essa Xing Ling tá. Tá pra lá. Acho que eu vou... Não, eu já fui nessa casa. Eu com certeza ia nessa casa, sendo que eu já tinha ido, né? Aqui, agora eu vou salvar. Esse daqui tem que ficar bem na bordinha, porque eu sempre erro. Muita kunai neles. Agora tem que... Oh. Ai! Mano, deixa o like no meu vídeo. É esse. Ai, eu sou feio. KKK, seu boot. Agora sim. Foi, finalmente errei 15 mil kunai, né, mano? Vida que sério. Que? Não sei inglês, não, desculpa. Ai, que susto! Ai, povo feio. Conhece logo. Ah, tá, é os ovininhos. O banatinho, bananinho. É o bailarina caputina. A bailarina capucina. Deveria vir um kit médico pra melhorar, né? Porque eu tô comendo as coisas. Gente, esse é o mesmo processo quando eu vou salvar criança. Quando eu tô jogando sozinha, eu sempre consigo salvar as duas no máximo. Que a terceira sempre acaba a minha comida. E é difícil evoluir a ficar.
nem aí. Eu já ia. Ah, o servo vai me ajudar, né? Uhum. Vou usar essa bandagem pra curar bonito. Eita. Quer distorcer minha vida, é? Gente, não disse que tem pouca comida. Vai, seja livre. Obrigada, gente, agora eu vou pegar mais combustível. Porque assim... E eu esqueci que eu tenho ataque. Só que eu só vou pegar uns carvões. Eu não tenho mostrador solar, né? Esse que é um... Eu vou naquele parquinho e eu volto pra base. Gente, vocês estão gostando dos meus vídeos? Agora eu vou me esforçar mais. Mas quando eu tiver 15 anos, eu infelizmente vou encerrar esse canal. Porque eu vou começar a trabalhar com outras coisas, tá? Mas eu ainda vou continuar jogando o Roblox. E talvez eu tenha um canal quando eu estiver livre. Ai, minha mão tá doendo. Ó. Oxi. Ó. Au. Minha mão tá doendo de tanto jogar. É porque, né, fazer tudo sozinho, sustentar essa fogueira azul. Ixi. Ai, mano, eu caí. Ai, toma banho. Cadê vocês? Eu não tenho medo de vocês, seus calvos. Olha o que eu faço com o coelho. Toma. Eu não tenho medo de você, seu calvo. É calmo mesmo. Eu tô falando a verdade. Gente, pior que eu não escolhi onde que eu vou morar, né? Eu vou pegar minhas comidas e escolher agora. Agora que eu me sustento e vou fugir daqui. Amanhã eu pego mais comida. Agora onde que eu vou morar? Parece quando eu estiver grande e minha mãe expulsa de casa. Aqui, ótimo. Perfect. Cabe tudo minhas comidas aqui. Deixa até um ventilador. Eu vou cortar umas árvores pra deixar muda ali na frente. Vou até fazer, ó, uma decoração aqui.
Gente, eu sei que esse vídeo vai ficar muito longo, né? O coração vai estar salvo agora é isso mesmo. Tampar a janela, porque senão o lobo mal vai vir soprar minha casa. Agora acho que tá assim. É do lado do baú de Rubi, então vou lembrar. Eu vou pescar uns mexerico aqui. Enquanto não tenho nada pra fazer. E daí eu vou lá, esquento e volto pra minha base. Porque hoje, aquele feio lá, né, do carneiro vai vir me pegar à noite, vai puxar meus pés. Mas também eu pego a melhor casa que eu já vi na minha vida pra morar. Mas é o único lugar. Lembra da última vez que eu acho que eu tinha escolhido o lugar pra morar, que era aquele dos pets, sabe? Tá aí o lugar do pet, ó. Eita, a fogueira tá 10, eu não percebi. Agora a gente vai ter o carneiro com fome atrás da gente. Eita, sempre vem bicho atrás de mim. Gente, então, eu tenho uma técnica, tipo, de a gente fazer 1 bilhão de sopas e ir lá no lugar do circo, só que tem que achar, né? Aí volta pra minha base. Cadê minha base? Cadê minha base? Ali, minha casa, minha casa. Cheguei, família. Tô chegando. Foi. Acho que agora logo passa aqui, só se eu for dar uma cunada. Tá. Agora, gente, eu deixei meu celular apoiado aqui. Eu vou pegar a katana na mão, vai sim, né? E eu não tô nem mexendo no celular. Eu só vou deixar aí até o vídeo dar muito tempo. Daí... Gente, deixa eu ver quanto tempo tá. 22 minutos. Então, quando já tiver 27 minutos, daí acho que eu já vou encerrar, porque senão o vídeo fica... Não, gente, não tá. É porque quando eu tô gravando aqui, tá 27. Mas, é porque daí não vai aparecer que não, tá 22 aqui, 23. Daí, pra você não vai aparecer que tá 23, porque o vídeo eu vou botar acelerado, um pouquinho naquela parte. Daí deve estar uns 19 por aí, o de vocês. E é isso. Nossa, estranho, né? Os bichos não estão vindo. Ah, entendi o que eu não consigo sair. Ah, não, vai crescer, né? Daí vai. Ai, ventilador, por que você tá quebrado, mano? Por que você tá quebrado? Acho que precisa de mais uma pra eu couber aqui. O fogo daqui a pouco vai morrer. E eu tô aqui sobrevivendo no sol. No sol. Tá, vou botar meu ventilador aqui. Não quero que ventila lá fora, né? Ventila eu aqui, ó. Eu vou ficar bem aqui. No meio das comidas, né? Porque eu sou comilona.
pronto, agora é só relaxar. Gente, acho que eu vou ficar 30 minutos na minha coisa aqui, porque daí vocês vão ficar uns 27. Então eu vou ficar mais tempo. Só pra gente chegar pelo menos no dia 30, eu acho que vai dar. Porque a gente tem bastante multiplicador, 2 crianças e 2 camas. Peraí, deixa eu fazer a conta. Ó, eu não sei se vai dar pra chegar no dia 30, mas eu acho que dá pra sobreviver um pouquinho. Ai, eu tô fazendo um negócio aqui que eu tô voando. Ai, eu caí pra trás. Ai, minha cabeça. Eita. Deu um chute no celular. Meu Deus, eu dei um chute agora que caiu até morrer. Tá, gente, eu não quero ficar aqui sem nada pra fazer. Então eu vou ficar mais alegre aqui, peraí. Então vamos tá querendo subir. Mas dá pra entrar? Tá. Pelo menos agora eu tô seguro. Não, não quero mais ficar aqui, não. Eu quero que isso passe logo, então eu vou acelerar de novo o vídeo. Pau! Ai, Nani, como é que eu cantar money? Então, galera, eu acho que eu já vou encerrando o vídeo. Então, tchau, tá? Porque agora eu acho que eu vou fazer outra coisa da minha vida, porque eu tô muito cansada. O que você quer fazer aqui, ó, seu gigantesco do olho? Ai, que susto! Bem na... Nossa, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Peraí. E tchau!